Surpreendente, hein? Cantor Luan Santana é considerado o mais importante da década, o mais procurado, gente. Gira a vinheta! A outra é bonito! Bom, eu sou o Guilherme Bento. Eu sou a Juliana. Vocês aqui no canal TV, meu sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Bom, já vai deixando o dedo no like, vamos atingir aí 3 mil likes neste vídeo. E comenta bastante, a gente quer saber a opinião de você. Acabou de sair esse estudo, acabou de chegar pra gente. E tem algumas pessoas que estão meio que duvidando deste estudo. A gente vai apresentar ele pra você e eu quero saber a opinião de vocês. Não se esqueça também de se inscrever no nosso canal, que ajuda muito o nosso trabalho. A gente traz aqui toda hora informações, curiosidades, dessa vez uma pesquisa que vai deixar vocês de queixo caído, gente. Tenho certeza disso. Por quê, Miller? Exatamente. Agora que a gente mudou de década, né? 2010 a 2020, saem normalmente estudos, né? Qual que é o artista, qual que é a música mais tocada da década e tudo mais. Acabou de sair um estudo do canal Brain Stats, né? Ele é conhecido por elaborar gráficos de acompanhamento dos principais artistas e tendências da música. Ele acabou lançando, né, um vídeo no seu canal no YouTube mostrando o conteúdo, a evolução histórica do sertanejo na última década, com base nos dados de busca do YouTube. Exatamente isso que a gente quer falar, gente. O cantor Luan Santana conseguiu manter ali o primeiro lugar por muitos anos, né? Então ele meio que foi o chefe ali da música sertaneja no quesito pesquisas no YouTube. E ele só viu a sua liderança, né, em risco com o surgimento de novos cantores, que a gente já vai falar daqui a pouquinho, e de alguns acontecimentos no meio sertanejo, né, que não envolve tanta música, são acontecimentos mais pessoais e também geraram muitas pesquisas do pessoal no YouTube. Exatamente. De 2010 a 2015, Luan Santana dominou, ninguém conseguiu ameaçar a primeira colocação e ele sempre sendo mais pesquisado com folga aí, com 5 vezes mais que os outros artistas. Vocês conseguem reparar, né, no ano de 2011, 2012, 2013, muitos artistas como Bruno Marrone, a Paula Fernandes, ela tava assim em segundo lugar, conseguiu manter segundo lugar por muito tempo porque ela estava sendo lançada aí no mundo sertanejo. Aí depois vem o Michel Teló com aquela explosão daquele DVD de Fugidinha, Aí Se Eu Te Pego, Humilde Residência. Ele chega a ultrapassar o Luan Santana, mas logo cai da primeira colocação. Gustavo Lima também começou a alcançar ali o terceiro, segundo lugar, porque nessa época também estava vindo com DVDs ao vivo, com o hit balada, né? Com a música Cabelo Cor de Ouro, 60 Segundos. Então aqueles hits clássicos do Gustavo Lima estavam chegando nesse momento, mas em nenhum momento a gente consegue ver o Gustavo Lima ultrapassando o Luan Santana no quesito pesquisas no YouTube. Exatamente, lembrando que é diferente. Visualização, lançamento com pesquisas no YouTube. Pesquisas no YouTube vai além de músicas, né? Por exemplo, um acontecimento que rolou, que foi infelizmente a morte do Cristiano Araújo, mostra aí nas pesquisas o Cristiano Araújo subindo, né, nas pesquisas do YouTube, querendo, as pessoas querendo saber ir atrás das músicas dele, vendo conteúdo sobre o Cristiano Araújo. Outro fato que marcou bastante aí as pesquisas no mundo sertanejo foi a morte do cantor José Rico, que fazia dupla com o milionário José Rico. No falecimento dele também o nome veio à tona nas pesquisas, né? E é muito engraçado ver que a pesquisa, gente, ela não é só sobre música, ela é sobre curiosidade, sobre a mídia. Às vezes a pessoa vê a notícia na rádio, na televisão e vai atrás no YouTube. Então é além das músicas que o cantor solta, né? Lembrando que o YouTube é o segundo maior buscador aí da internet, isso, só perde pro Google. Então no Google ali você vai procurar sites, links, no YouTube às vezes você quer algo mais mastigado. Aí, chegando 2015, 2016, artistas femininas chegaram no mercado, né? Temos aí grande destaque para Simone Simaria e Marília Mendonça, o que me assustou porque eu pensei que Maiara e Maraísa, né, com o hit 10% também cresceria. Mas não, a gente nem chega a ver Maiara e Maraísa aí nos tops. Mais Simone Simaria e Marília Mendonça. Marília Mendonça, ela começa pra no final de 2016, que a música Infiel foi pra nível nacional. Porém, Simone Simaria, todo momento ali, marcando presença e chega a passar do Luan Santana, né? Exatamente, isso é muito importante. Porque às vezes a gente tá em um local
que é um artista muito forte. Porém, se você for parar pra pensar, Simone e Simaria, explosão no Nordeste, então... Foi uma explosão total em 2016. Exato, então a gente consegue dimensionar através dessa pesquisa, né? Como as pessoas iam atrás da Simone e Simaria. A Simone e Simaria, o público delas não é só os jovens. Pessoas mais velhas, pessoas... Minha avó conhecia a Simone e Simaria. É muito fiel também. Elas, por falarem a língua do povo, né? Elas conseguiram conquistar bastante. Com a música Louca, que foi o carro-chefe, de acordo com essa pesquisa aqui, que tem a participação da cantora Anitta. Eu fiquei surpresa, eu não sabia que essa música tinha tomado uma proporção tão gigantesca assim. Mas a gente fica preso nessa bolha, né, de só escutar sertanejo e acabar deixando os outros ritmos de lado. A Anitta tem uma grande força. Exatamente, a Anitta ajudou aí elas chegarem em primeiro lugar em busca, mas logo caiu e depois vem o Bruno Marrone e o Eduardo Costa no momento das lives, né, eles que tiveram as lives mais acessadas aí do Brasil, junto com o Gustavo Lima, mas o Gustavo Lima não chega ainda ali no primeiro, segundo, terceiro lugar. E aí, turma, o que vocês acharam sobre este vídeo enquanto a gente estava falando? Vocês viram aí pedaços dessa pesquisa, pedaços dessa evolução no sertanejo em relação ao YouTube. É engraçado que o Gustavo Lima, mesmo que ele vem dominando de 2019 a 2021, só dá Gustavo Lima na música sertaneja, né? A gente sabe que o Gustavo Lima tem um investimento muito forte nas músicas, tem um investimento em playlist e tudo mais, mas a gente vê que a pesquisa, às vezes no YouTube, ele não consegue chegar ali no top 3, principalmente 2019, 2020 e 2021 não mostra, mas 2019 e 2020 não mostra muito o Gustavo ali, né? A gente estranhou bastante, né? Porque na nossa cabeça o Gustavo Lima é o top 1, assim, de pesquisas. Mas às vezes a pessoa nem vai pesquisar ele, às vezes já é recomendado, a pessoa só clica, né, no YouTube. Verdade, tem isso. E acabou 2020, dezembro de 2020, com o Bruno Marrone no topo. Olha que coisa louca, né? Não... Junto com o Eduardo Costa com as lives. Eduardo Costa, Simone e Simaria em terceiro lugar, Amado Batista em quarto lugar, acima de Luan Santana, Marília Mendonça, Zezé de Camargo e Luciano, Zé Neto Cristiano, Jorge Mateus, Gustavo Lima. Lembrando que Jorge Mateus conseguiu chegar no segundo lugar lá em meados de 2014, que foi com um DVD de Jurerê, que já estava estourado, e também lançaram Os Anjos Cantam. Vocês gostaram dessa lista? Vocês acham que tá correta? Acho que é interessante, é legal até discutir sobre isso, né, como a gente acabou comentando aqui. Você levar para a roda dos amigos aí para discutir, eu acho que é um assunto interessante, ver a evolução, você que gosta de curiosidade em relação à música, ver que às vezes no lançamento não faz tanto barulho em um lugar, né? Às vezes o exemplo Nordeste é tão forte que fez Simone e Simaria chegar no top 1, né? Isso é muito interessante, algumas curiosidades neste ranking. E aí, turma, deixa o dedo no like, se inscreve no canal, comenta aí abaixo, quero ver a opinião de vocês. Tchau, obrigado, apertando o botãozinho vermelho. Fuuu!